Curto e grosso. O carro está com barulho forte quando você aciona o freio. Pastilha. Antes de acontecer isso aqui, o carro tem um sistema, tem um ferrinho do lado de dentro da pastilha que ele faz um barulho agudo. Você pisou no freio, fez um barulho agudo de ferro com ferro, a pastilha precisa ser trocada, substituída. O cilindro aqui quase saca fora, outro perigo grande, Ave Maria. Aqui você substituir o disco, as pastilhas. Vou tirar a pinça de freio para limpar, porque sobraram muitos resquícios de ferro aqui. Não sei se a palavra é essa. Chama. Do outro lado aqui a pastilha ainda tinha ainda, ó. Foca. Trocar as pastilhas aqui e os discos. Motor AP. A coroa passou aqui, ó. E aí, coroa?